vocês curtiram, né? Referência clássica, vocês entenderam? Tipo, sangue no nariz. Entendeu? Poderes sobrenaturais, entendeu? Entendeu? Sacou? Então tá bom, então vamos colocar a intro da série aqui, ó. Olha, olha a música. Ah, não, agora tá na cara, né? É óbvio que é o The Walking Dead, né, meu? The world don't know, so let's be the best one drop. I'm proud to get the guy I hold. I'm the America. I'm some drag raptor. And then aquilo lá era ketchup. Sim, gente! Caso você que é chato ficar pedindo, mas deixa o seu like, mano. Não custa nada e é muito rápido. Eu tô percebendo que muitos de vocês não deixam o like porque esquece, assiste até o final do vídeo e vai embora, velho. Então vai aí embaixo e clica no like, mano, que é muito importante, ok? Clica aí. É rapidinho, velho. Eu vou esperar um pouquinho, velho. Vou esperar. E se inscreve no canal. Vai lá! Isso aí, senhoras e senhores, chegamos na pior época do ano. Que você deve estar se perguntando. É o Natal, Denis? É lógico que não é o Natal, você tá louco? No Natal a gente come pra caralho, Denis, então é um ano novo, não é? Lógico que não, mano. Também no ano novo tem muitas coisas legais, olha. Tem gente bêbada na rua, tem fogos, tem motos na rua. Parando pra pensar, nem é tão bom assim. Mas na verdade eu tô falando do quarto bimestre. Que por sinal é ruim pra todo mundo, exceto pra uma pessoa. Você vai descobrir quem é, relaxa. Mas cara, é ruim pra todo mundo. Você tem que fazer muita lição, porque eu tenho certeza que nos três primeiros bimestres você não fez absolutamente nada. E agora eu tenho certeza que você tá correndo pra fazer as lições, porque senão você vai repetir de ano. Muita lição, cara, eu tenho muita lição. É ruim pra sua mãe também. Não, mas ela não tem nada a ver com isso. Você que pensa. Você que pensa, cara, porque é o quarto bimestre da escola, ou seja, tá quase chegando nas férias. Filho chato ficando o dia inteiro em casa enchendo o saco dela, velho. Na moral é que as mães entrou até em depressão. As férias estão chegando. Mãe, cara, não. Férias não, cara. Que foi, cara? Só tô cortando esse rato. Dá pra parar com essa merda? Mas eu falei que o quarto bimestre era bom pra uma pessoa só, não falei? Então, as professoras, só de falar até arrepia, velho. O quarto bimestre, cara, na escola é o que define tudo pra você passar de ano. Ou seja, é a época pra elas comerem nosso boguinha com farol. Porque se você acha que elas não têm tudo planejado, você tá enganado. Porque meio que no começo do ano elas deixam a gente bagunçar. Deixa. A gente nunca vai fazer lição! Nós nunca vamos fazer lição na vida! Nós vamos ser independentes! E vamos salvar! Nunca irei! E acabou? Toma essa merda! Bagunçar é bom, né? Mas você vai ver! Mas no quarto bimestre elas vão pegar uma banana e enfiar bem no liquidificador e fazer uma vitamina. Mas como eu disse, galera, elas têm tudo planejado milimetricamente, cara. Na cabeça delas tá sempre assim. Vai ter volta. Mano, engraçado é que vai passando o ano, você não faz nenhuma lição e você acha que a professora que é lerda e não dá bronca. A professora é tchonga, mano. Você é louco, a gente não faz nenhuma lição e ela não faz nada. Mas enfim, vai passando o ano, até que você vê que você tá ferrado e você começa a fazer lição. Só que aí é tarde demais. E adivinha o que acontece? Não tem lição pra fazer. Agora você vai fazer lição, não é? Agora você vai fazer lição? Olha, eu estiver falando com você! Cara, por falar em quarto bimestre e essas coisas de prova e tal, essa semana tá tendo um assunto muito falado que é o Enem, cara. E tipo, todo mundo sabe que a abreviação é... Eu nem estudei, misericórdia! Ou a abreviação de eu nunca em Madagascar. Enfim, cara, por mim eu nem faço essa prova do Enem e tal. Mas se minha mãe quer... Se minha mãe quer, eu quero também, né? Não me bate mais. Enfim, cara, só pra avisar, nessa prova você tem que fazer uma redação. E tipo, não é aquela redação bosta que você faz na escola. É uma redação de verdade mesmo. Porque eu sei que na redação de escola é tipo assim, o tema é, sei lá, é desigualdade social. E você faz meio que assim. Geralmente quando você vai fazer um texto no seu caderno e tal, você faz com a letra tipo normal, pequena. Igual meu pé. Tá bom, quando você vai fazer lição no seu caderno é normal, a letra normal. Mas cara, nas redações você esquece tudo isso, porque eu tenho certeza que você aumenta muito a sua letra só pra acabar mais rápido e ocupar mais linha. Eu sou a letra. Cara, assim, pra você passar no Enem você tem duas opções. Ou você tem que ser muito inteligente. No meu caso eu já tirei isso da minha lista. Ou você pode usar uma técnica milenar que é um segredo. Se chama... Nem
mínima. Vai chutando tudo na prova, quer acertar, acertou. Mas e na redação que tem que escrever? É só aumentar a letra pra caber no espaço. Mas de novo, filha da... Mano, de verdade, eu não consigo acreditar que tem gente que se atrasa pra ir pro Enem, velho. Porque, cara, eu sou um pouquinho diferente, eu sou muito ansioso. Ou seja, sei lá, quando eu tenho que se encontrar com algum amigo, sei lá, tem que se encontrar com eles às 3 horas, eu tô lá às 2:30. Aí fico trouxa lá esperando. Por isso que eu acho muito difícil de eu me atrasar, tá ligado? É bem capaz de eu chegar cedo e ajudar os caras a abrir os portões. Mas, cara, isso é horrível, cara. Isso é muito, muito ruim. Eu marco com a pessoa de, sei lá, tá no local às 3 horas. Aí eu pergunto, então, tá tudo beleza? Não, beleza, beleza. Com certeza, às 3 horas eu vou estar lá. Aí chega às 3 horas. Só tá eu, Deus e o assaltante lá no lugar esperando. Porque vai, 3 horas é pra estar lá no, sei lá, no shopping esperando todo mundo. Beleza, dá 3 horas, eu tô lá. Aí dá 3 horas, o pessoal tá se arrumando. Tomando um banho. E eu lá. Apodrecendo igual um merda. Cheguei. Mas cadê os caras? Mano, essa série é muito boa, velho. Puta merda. Eu não tô esquecendo de alguma coisa. Pelo visto, vou ter que esperar. Espero que eles não demorem, né? Acho que não. Puta, encontrou o Demi no shopping, velho. Não, vou tomar banho. Ah, sei lá, então eu vou contando os números até ele chegar. Tô pronto, agora eu vou ir lá. Esqueci de desligar a luz, meu Deus. 1 milhão e 1 milhão e 1. Ufa, cheguei, velho. Cheguei um pouquinho atrasado porque tava com um pouquinho de trânsito, sabe? Nível assim que eu só desisto, tá ligado? Mas cara, de verdade, muita gente vira meme por chegar atrasado no Enem, cara. Tipo, eu sei que pra muitos é motivo de risada, mas eu geralmente chego nos grupos de Facebook que o pessoal vai fazer Enem. Tipo, quem chegou atrasado, eu vou lá, dou um apoio e tal, falo, cara, na próxima você vai. Eu acho que não. Bora reagir a esse povo e rir um pouco, porque eu... Foda-se. Bora logo pra essa merda. Cara, eu vou reagir aqui agora, mano. Eu vou rir. E tipo, eu sei que, mano, quando for minha hora de fazer o Enem, eu vou lá e vai lá, eu chego atrasado, tá ligado? Tá bom. Não, é mentira isso, velho. Mano, cara, eu vou me arrepender muito de ir desse moleque, porque no futuro eu vou ser ele. Sei que não tem nada a ver, cara, mas esse cara sou muito eu quando a minha mãe fala, tipo... Passa agora! Ah, mas por favor, mãe, por favor, não faz isso não, mãe, por favor, mãe. Vai que eu não vou te bater, mãe! Não, mas você não vai me bater, né? Então tá bom. Ai, mãe, ai, mãe! Tá, o que tá acontecendo? É esse o botão do negócio? Mano! Meu Deus, eu fico imaginando se o cara faz tipo... É, então toma aqui, ó, vai ser prensado, filha da... Tá bom, o menino tá correndo. Mas eu não tô entendendo, o portão tava aberto, ela não ia se atrasar. A menina filmando. É, eu não acredito. Em vez de ajudar a pessoa, não, ela fica lá tipo... Nem sei o que eu tô falando, eu faria a mesma coisa. Vai, vocês conseguem! Ai, cara, vai. Caralho, tá fechado. Levante, se anime, vem! Ah, cara. Eu tô começando a ficar triste com esse vídeo. Bom, galera, esse é o vídeo pra que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal pra não perder mais nenhum vídeo novo. Se inscreva no canal, cara, e manda esse vídeo pra 3 amigos seus que você acha que vai gostar desse vídeo. E só de você fazer isso já me ajuda demais, ok? Agora, uma música! Lá, lá, se inscreva nessa merda. Lá, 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 se inscreva nessa merda. Me siga no Instagram e no Twitter. Lá no Instagram eu posto várias fotos e vídeos. E lá no Twitter eu faço vários tweets idiotas e ruins, mas... Me siga. A gente tá quase chegando em 1 milhão, galera. Então mostra esse vídeo pra todo mundo, ok? E é nóis, galera. A gente se vê numa próxima aí. Falou. Everything is difficult. Help me, help. Finalmente liberdade! Ah, toma essa merda!